Estás atrás, este, ¿no? Oh, man, qué madre, ¿eh? Morreu. Morreu. Saísse da frente, dava pra você dar uma arrancada e sair fora, né? É, mas aí, vou largar um bicho, sair aí, ó. Dá pra sair? É, mas tô bom. Vai lá, ele... Deitou. Aí por aqui, ó. É por ali, ó. É, mas agora, aí vou chegar lá. Estimou, né? Será que não tem que parar de esperar, não? Ixi, lá vem ele. Eita, morreu. Dessa vez vai morrer. Não, dá pra sair aí, ó. Não, mas ele vem pela cabeça. Ô, segura aí, por favor, hein? Segura esse cara aí, por favor. E agora, você vai subir o B.O.? E agora, tu vai? Vai embora pra cá, né? Tá. Ele tá vindo aí. Vambora. Tá. E aí, tu passa?